Saudações, tripulantes da nave Paideia. Vocês se saíram muito bem na primeira missão de estudar a língua portuguesa. Para iniciarmos a nossa nova missão, nós vamos assistir este documentário. Comunicar sempre foi uma necessidade humana e os veículos usados para este fim evoluíram junto com a humanidade. Para se comunicar a longa distância, primeiro vieram as cartas. E depois o telégrafo, que foi inventado pelo francês Claude Chappe. Em seguida, o norte-americano Samuel Morse aprimorou o invento e desenvolveu o telégrafo eletromagnético. Alguns anos depois, Graham Bell, um escocês que morava nos Estados Unidos, patenteou o aparelho que transformava o som em sinais elétricos. Pouco depois, Heinrich Hertz descobriu na Alemanha as ondas do rádio. E só no final do século XIX, o italiano Marconi inventou o rádio que conhecemos hoje. Atualmente, entre os meios de comunicação mais utilizados, estão a televisão, a internet e o telefone celular. Os humanos ainda usam esses meios de comunicação. E a missão de hoje é saber como a língua é praticada em cada um deles. Para investigar melhor, vocês descerão da nave e terão nomes terráqueos para não serem descobertos. Zigdor. Seu nick a partir de hoje será Carol. Sua tarefa é pesquisar os veículos de comunicação em uma pequena comunidade humana. Sim, comandante. Viram? Agora eu me chamo Carol. Lugelor. Sim, comandante. A partir de agora, você passa a se chamar Rodrigo e vai para a região metropolitana fazer a sua pesquisa. De acordo, comandante. É, bem melhor que Lugelor. Managor, você também vai mudar seu nome para Daniel. E sua missão é descobrir qual o veículo mais usado na comunicação de massa. Preparem-se para a saída e registrem tudo o que puderem. Você está ouvindo a RPS Radiodifusora Ponta da Serra, tocando o melhor da música popular brasileira e também da música internacional. Produção e apresentação, Antônio Correia. E atenção, gostaria de comunicar a todos os nossos ouvintes e a população geral aqui da Ponta da Serra de que estamos num momento de ampliação do nosso sistema de som, ampliando as nossas caixas e também... Ei, menino! Você não conhecia a Rádio Difusora, não? Então não é daqui? Você sempre escuta esta rádio? Mas é claro. Todo dia eu venho aqui com o jornal. Me sento aqui na praça, fico escutando a rádio, depois leio o jornal. Fico sabendo de tudo que acontece na cidade. No jornal, o que eu gosto mais é as notícias de esporte. Mas eu findo lendo quase tudo mesmo. Ah, gosto também da... quando fala de cultura. Tem sempre alguma coisa interessante, né? Mas eu acho que o jornal está perdendo seus leitores. Dizem que é por causa de uma tal de internet. Mas eu acho mesmo que a culpada
é a televisão. E atenção para a pergunta de hoje. Está todo mundo falando sobre ela e eu também quero saber. Afinal, Paloma, o que é internet? Bom, a internet chegou aqui recentemente porque antes aqui não tinha internet. E hoje dá pra gente jogar, entrar no bate-papo, fazer pesquisa da escola e pra conversar com todo mundo de graça. E agora nós vamos tocar a nossa próxima sequência musical. Bem, preciso ir, minha filha. Tome, fique com esse jornal pra você. É só colocar nos cantos da casa, ralo da pia, ralo do banheiro. Mas eu não. Rapaz, apenas um real acaba todos os seus problemas. Um real e os problemas acabados? Rapaz, tá ficando doido, rapaz, apenas só um real. Baratas, amigas e a barata francesinha, por somente um real. Atenção, dona de casa, temos veneno para matar. Então, vamos lá! Você tem um minuto para mostrar que consegue repetir o trava-línguas exatamente igual ao de Elvis. Tempo! Quem apaca a cara compra, paca a cara pagará. Quem apaca a cara compra, paca a cara pagará. Aranha, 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 nem aranha, aranha, aranha. Aranha, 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 nem aranha, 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 nem aranha, aranha, aranha. O que vocês descobriram sobre a relação entre língua e os meios de comunicação? Na minha pesquisa, observei o uso do rádio e do jornal. No rádio, a língua parece ser mais informal porque é falada. Trouxe também esse jornal para observarmos mais sobre como é a língua escrita e seus tipos de textos. Gostaria de ajudá-la na sua pesquisa com o jornal, Carol. Bem, no meu caso, eu vi anúncios publicitários escritos e falados. A linguagem é muito sedutora e todos tentam convencer as pessoas a comprar. Veja só o que eu comprei. Não sei nem pra que serve. Eu fui a um programa de auditório na TV, entrei completamente desconhecido e saí como herói. Todos gritavam pelo meu nome e até pediram autógrafos. Você realmente estava muito bem, Daniel. Obrigado, Carol. Isso pode nos mostrar o impacto da televisão no comportamento humano. Excelente. Agora vamos pesquisar mais em outro trava-línguas? Podemos fazer isso durante a nossa viagem de volta. Assim que terminarem, descanse um pouco, pois amanhã iniciaremos uma nova missão para descobrir que língua é essa.